Horóscopo. Confira o seu signo. O seu signo é Virgem, trazendo como está o seu dia para hoje aqui no nosso programa. Terare facilidade para se iniciar no trabalho. A lua traz a chance de quebrar a rotina em casa e no namoro. Cor vermelha para você que é do signo de Virgem.